that we were doomed to fail. But you still ask me what's the room I stay in. If I didn't know any better, I'd probably give you my plastic key card. Bom dia, meu povo! E aí, pessoal? Antes da gente seguir viagem aqui para o nosso próximo destino, nós em missão vamos visitar uma família aqui em Fortaleza. É uma família bem carente, que precisa muito da ajuda, do apoio, do amor. A gente vai levar um pouquinho aí desse carinho em forma de alimento para eles. É uma família que a sua base de renda é produtos recicláveis. É uma família bem carente, numerosa. E segue a gente aí, né, nesse momento divino de estar abençoando, nos abençoando e abençoando também essa família para receber esses alimentos e uma lembrança aí para as crianças, né, que moram com eles. Valeu, pessoal, segue aí.
queridos, canal Vanderhoek. Estamos aqui em direção a mais um destino. Vamos ao Rio Grande do Norte, saindo de Fortaleza. Vocês viram aí as imagens e as belas paisagens que tem o nosso litoral cearense, né? Visitamos aí, fizemos uma trilha bem legal, como vocês puderam ver. Fizemos a ação social também antes de partir nessa viagem que nós estamos indo. E vamos conhecer Rio Grande do Norte. Ficaremos acampados na aldeia Camping Chalés Maracajaú. Depois vamos conhecer a parte litorânea de São Miguel do Gostoso, toda essa região no primeiro e no segundo dia. E aí depois a gente vai atualizando vocês. Beleza, pessoal? Valeu, galera! Fala aí, pessoal, chegamos aqui no camping Aldeia de Maracajaú. Muito lindo aqui, muito limpo. Nós nos dividimos aqui em chalé e acampamento na barraca. Eu e a Cintia na barraca. Tá aqui a nossa, o local que a gente escolheu. É um acampamento que tem pontos de energia em todo, espalhado por todo o camping, tá? Ele é um camping mirante. O mar, ele está naquela direção, você olha o mar de cima. Depois a gente vai dar uma olhada, segue a gente aí. Minhas expectativas estão superadas, viu? Muito bonito. Não esperava que fosse tão limpinho e tão bonitinho como ele é, não. Vamos arrumar a barraca, depois partir pra praia. Valeu! You got me spinning out of context. Not really sure what I should do. This is the reason I am leaving.
cima é a casa que dá para o mirante, para aquele mar belíssimo que vocês viram. Aí descendo aqui começa algumas estruturas, né, uma estrutura mais comunitária, né, para palcos, para, entendo, para confraternizações. Muito bem cuidado aqui, tudo limpinho. E aqui é a área reservada para camping. Desfrutamos bastante esse momento aqui e tivemos um agraciado prazer de conhecer uma pessoa bem especial, com um projeto de vida bem singular, bem interessante, que tem muito a ver com o nosso projeto Vanderbook também. É o nosso amigo Fagner, e aqui, ó, a barraquinha dele montada também. Ele também está acampando, está prestando aqui um serviço aqui para os proprietários do camping. Ele está preparando, inclusive, algo muito especial para vocês, seguidores da gente, né? E ele vai contar um pouco mais sobre esse projeto que ele vem desenvolvendo aí ao longo da vida dele. Olá, pessoal. Eu comecei uma viagem há um pouco tempo e o Vanderbook vai presentear vocês com a surpresinha que vai vir aqui. Surpresinha, fala não, Fagner. Fala não, deixa aí. Duarte.nato1, que é o meu Instagram, arte.anato1. Vou colocar aqui o Instagram dele aqui, pessoal. O interessante desse projeto, além de ser algo, digamos, muito natural da parte dele, ele ensinou outras pessoas e essas outras pessoas hoje têm isso aí como fonte de renda, né? Pessoas carentes, pessoas que também estão nessas andanças igual que ele. Ele é um andarilho, né? Ele é praticamente um nômade também. E passou esse conhecimento dele para outras pessoas que hoje têm renda através dessa arte. Acompanha a gente aí, galera. Valeu!